dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje vai ser um pouquinho diferente, que estamos indo viajar, né? Isso mesmo. Só que é pra casa do meu irmão, né, gente? Aproveitar, né, ver meu irmão, minha cunhada. E a gente vai ficar lá alguns dias, porque é longe, né, gente? São 6 horas de viagem. Já tem o quê? Umas 3 horas, Alô, que nós estamos na estrada? Tem umas 3 horas. Já tem umas 3 horas que nós estamos na estrada. Então falta muito ainda pra chegar, né? Mais umas 3 horas aí pra chegar. Minha sobrinha nasceu, né, gente? Então vai fazer 1 mês que ela nasceu. E como meu irmão mora muito distante, a gente ainda não conheceu ela pessoalmente. A gente viu só por foto, vídeo, né? Que minha cunhada sempre manda pra gente. Meu pai e minha mãe também tá indo. Eles estão na frente, no carro da frente. E nós estamos aqui, né, acompanhando eles, que eles já foram lá. Eu sou a primeira vez que estou indo em Poços de Caldas. Nunca fui, tô ansiosa pra conhecer a cidade, né? Porque pelas fotos que meu irmão sempre manda, lá é muito bonito. Então eu vou ver se dá pra gente conhecer alguns lugares lá, aproveitar que a gente vai estar lá, pra gente conhecer alguns lugares. E é isso, gente. Aí eu vou mostrando lá um pouquinho pra vocês da cidade, mostrar esses dias nossos lá. Espero muito que vocês gostem, viu? Ali atrás tá o Bernardo, ó. Né, Bernardo? E a Laura, gente. Laura vem conosco. Olha que beleza. Tá animada, Laura? Tô bem animada. Aí, gente, não deu pra... Dessa vez não deu pra Leia nem a Laís vir, né, infelizmente. Mas da próxima, se Deus quiser, vai dar certinho. Elas vão vir com a gente. Mas é isso. O Cláudio tá aqui também, né, amor? Gente, beleza? Dirigindo, ó. Dirigindo. Tá gostando? Demais. Tava doido pra viajar. Nossa. Com o carro? O que você tá achando? Bom demais. Muito confortável, gente. Bom, muito, né? Bom mesmo. Graças a Deus, né? E a estrada é tranquila, né? Super tranquila. Bem tranquila, estrada boa, sabe? Eu vou compartilhando tudo com vocês aí da nossa viagem. Que, Bernardo? Olha aqui, ó, o som. Som de leão. Ai, ele tá jogando ali, né, gente? Pra distrair, porque como é muitas horas, Bernardo já cochilou, já acordou. Agora já tá tarde, né? A gente deve chegar lá no finalzinho da tarde. Agora tá no início da tarde. E é isso, gente. Aí eu vou mostrando tudo pra vocês lá, viu? Já deixa aquele like aí, se inscreva aqui no canal e vamos lá pro vídeo. Vamos passar aqui agora no terceiro pedágio? Acho que é quarto pedágio. Quarto pedágio. Quarto pedágio já, gente. Mas a estrada é muito boa. Aí meu pai tá aqui no carro da frente aqui, ó. Meu pai e minha mãe. If I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 Gente, lá em casa nós somos tudo farofeiro, né?
Sempre que nós vamos viajar, nós levamos um monte de coisa dentro do carro pra gente ir comendo, beliscando. Nós estamos mastigando desde a hora que nós saiu. Toda hora a gente tá comendo alguma coisa. E aqui, ó, eu aproveitei essa bolsa térmica da Bem Brasil que eu recebi pra poder colocar uns sanduichinhos, ó. Tem vários aqui ainda. Tem até bolo aqui que eu embrulhei também no papel alumínio. Eu tinha muito mais, só que a gente já comeu, né? Tá até acabando aqui, ó. Eu fiz uns sanduíches com mussarela e presunto, né? E trouxe uns pedaços de bolo aqui e manteve fresquinho, né, nessa bolsa térmica aqui. Aqui, gente, tem outro da Bem Brasil com bebidas, né, que eu deixei aqui dentro. Então tem suco, todinho também aqui, já tá até acabando. Tinha muito mais, só que a gente já tomou. E tem uma caixa térmica do Cláudio também, com gelo lá atrás. É, com mais suco, água, essas coisas, sabe? Deixei aqui só pra gente ir tomando mesmo. Mas tá tudo geladinho lá atrás, aí só vai tirando. Mas essas bolsas térmicas ajudou bastante. O Bernardo tá comendo salgadinho, né, Bernardo? Tá bom? E você, Laura? Parou de comer? Amendoim. A Laura trouxe de tudo, gente. É amendoim, é bala, é chiclete, é refrigerante. Trouxe de tudo, né, Laura? Trouxe também. De tudo, um pouco. Gente, a Laura trouxe até banana. Não, a Laura trouxe até manga. Até manga? A mãe também trouxe, tô levando até fruta, gente. Manga, goiaba, banana. Dia seguinte por aqui, gente. Ontem nós chegamos, já era quase a noite já, né? Na casa do meu irmão. Então nem gravei mais nada pra vocês, que nós fomos tomar um café, conversar. E hoje a gente já veio aqui num passeio, né, gente? Aqui tem um lugar que aqui tem uns macacos. Nossa, gente, é coisa mais linda. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aqui na viagem, gente, eu vou mostrar mais os passeios que a gente tá fazendo, né, pra poder compartilhar com vocês, que eu acho muito legal pra deixar registrado, que tem muita coisa bacana aqui, eu nunca vim aqui na cidade, então acho que vocês vão gostar bastante. Mas na casa do meu irmão, gente, como eles são mais reservados, eu não vou gravar, né, porque eles não gostam muito de expor, né, nem a minha sobrinha e tal, mas a gente tá ficando lá na casa deles. Minha sobrinha é linda, gente, nossa, coisa mais linda desse mundo, nossa, ela é linda demais, mas a gente tem que respeitar, né, deles não querer expor. Então eu vou compartilhar aqui os passeios com vocês, tá? E aí eu vou mostrando tudo pra vocês. Aqui tá um frio, gente, mas um frio, eu tô de blusa aqui, esse vestido também, ele tem uma manga comprida, e eu tô até quentinha, mas aqui tá um frio, mais um frio. Nós já veio logo cedo pra cá, pra poder fazer um passeio aqui na mata. Aqui onde a gente tá é a Fonte dos Amores, gente. Nós já veio ali, né? Tem uma matinha e tudo. Aí eu vou mostrando um pouquinho pra vocês. Aí nós estamos aqui nessa matinha, meu pai e minha mãe tá lá na frente, olha só. Nossa, gente, tá um frio. Nós estamos subindo aqui, que bacana. Lá embaixo tem os macacos, depois eu vou mostrar lá pra vocês. Vocês vão ver. Oh. Ah, tinha que ter um elevador. Elevador. A Laurinha tá preparada, né, Laurinha? Oi, gente. Já tá comendo, ó. Batata frita. Batata frita, batata. Chips. Tá? Chips. Olha lá, gente, que lindo. Nossa, a gente tá subindo, só tá esfriando. Olha onde os cachorros estão, gente. Tem uns cachorros ali. Vai tomar água. Ó. Estão bem ali. Nu, aqui tá congelante. Minha mãe aí, gente. Ai, veio, gente, também. Tá feliz de estar em Poços? Gente, o óculos. Ó, o óculos embaçando. Tá muito, muito congelante aqui. Tá demais, não tá? Demais. Tá animada, mãe? Tô animada. Com certeza. Como sempre, né? Não. O lugar aqui é muito lindo, gente. Lindo, né? Tá doido. Vai estar aqui, ó. E aí, gente? Tudo bem? Tá escuro. Tá aqui escuro. Tem tipo uma... O que é isso aqui? Ah, nem sei o nome disso aqui. Nem sei também, não. Ah, mas tá na casa do... É tipo um coreto, né? Isso, ó. Tudo de pedra, gente, ó. Tudo de pedra. A altura que nós estamos. Pedra mesmo. Aqui as pessoas registram os nomes aí na parede, Letícia? Ah, é. Tem vários nomes, ó. Na parede. Tá gostando, Bernardo? Passeio? Eu...
E a Laura e eu só tá comendo batata. É. Só pensa nas batatas. Ponte dos Amores, né? Olha lá os namorados. Ah, é mesmo? Que bacana. Aqui tá bem vazio, tem ninguém, só nós aqui. Olha que barulhinho gostoso, né? De água. Desce lá de cima. Ó. Delícia. Aqui tem essa fontezinha aqui também, ó. Tem na água aqui. Ele tem uma estátua, ó, dos namorados. Tudo de pedra o caminho, gente. Olha só. Como que é aqui? Ó. Bacana. Olha que vista bonita. Que calma aqui, né? Que gostoso. Olha só. Agora a gente tá descendo aqui, gente, que é onde tem os macacos. Aqui é lotado de macacos. Aí eu vou pegar uma banana pra dar eles. Eles vêm tudo correndo, vocês vão ver. Ó, nós subimos, eles juntaram aqui em nós. Olha lá, ó, já tem um ali pulando. Lá em cima. Eles vêm tudo. Ali tem um orelhão, há tanto tempo que eu não vejo um orelhão. Em forma de arara. Arara não, papagaio. Olha lá, tem outro ali na árvore. Tem vários. Aqui é lotado, ó. A hora que pega a banana, gente, vem um monte. Ó, tá tudo pulando. Ó, eles vêm junto. Tia ali tá com um filhotinho nas costas. Aquele... Ai, que dó, gente. Tá pra subir no fio. Olha lá. Olha o tamanho. O Bernardo vai dar uma banana pro macaco. Vai, Bernardo. Vai, Bernardo. Chega lá. Olha lá. Vai pegar ele bonitinho. Vem cá, Bernardo. Aqui, ó. É pra frente, filho. Aí. Bernardo, é aqui, Bernardo. Olha lá, gente. Aí comendo já de olho na outra. Aqui, vai pegar de novo. Ele nem esperou, você vê. Nem esperou terminar de comer. E já foi pegando. Olha lá, gente. Tá comendo a banana. A carinha dele comendo a banana. Que bonitinho. Olha o outro querendo também. Agora o Cláudio vai dar banana, gente, ó. Vai vir, não. Vem o Cláudio pra dar. Olha o outro, ele olhando. Olha, gente, que gracinha. Olha lá. Você viu? Querendo mais, querendo pegar mais. Aí o outro, ó. Ah, o outro espanta ele. Ele espanta ele, não deixa ele pegar. Aí você vê? Gente, que bicho esperto isso. É de olho na sua mão, amor, tá de olho. É pular na sua, hein? Ah. O outro tentando e ele vai espanta. Esse aqui? É, dá ele. Vai. Ele olhando pro outro, com medo do outro não deixar ele pegar, tadinho. Agora a gente tá indo lá no Cristo, gente. Aí sobe um morrão aqui, a gente tá subindo aqui, tem uma mata. Porque lá tem uma paisagem linda demais, sabe? Que a gente tá querendo ir lá. Minha mãe tirou foto da vez que ela veio aqui. Nossa, é muito lindo. Meu irmão e minha cunhada não vieram, né? Que eles estão com um bebezinho novo, pequenininho. Então eles ficaram por lá mesmo. E viemos nós. E eu tô doida pra conhecer. Porque, nossa, gente, que vista maravilhosa, né? Eu vi só por foto. Aí eu mostro lá um pouquinho pra vocês também. Chegamos aqui, gente. Olha que vista mais linda que tem aqui. Ó, o Cristo aqui, ó. Tá vendo? E pra lá, olha só. Que lindo, gente. Olha, muito bonito. Você vê a cidade toda daqui de cima. Que lindo. Minha mãe tirou uma foto aqui maravilhosa. Tirar altas fotos. Olha só, gente. Que vista maravilhosa. Gente, que delícia. Ó. Que lindeza. Gente, que vista. Olha isso. Oh, tá ventando aqui. Olha que vista linda. I let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. Spent most of your nights just sitting on your own.
should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. Tiramos altas fotos na paisagem, que é linda. Agora a gente vai subir. O Cláudio tá aqui atrás, ó. A Laurinha também tá aqui, ó. Atrás. E bora subir, minha filha. Tem muita escada pra subir. Bom que perde uns quilos. Gente, olha essa vista aqui de cima. Que coisa mais linda. Nossa, preciso tirar uma foto aqui. Fica muito lindo. Minha mãe também tá tirando altas fotos ali, ó. Com o pai. Toda animada. Nossa. Que lindo, gente. Olha isso. Nossa, maravilhosa a vista. Amor, aqui nós temos que tirar foto, amor. Nossa, que bonito. Lindo demais, né? Nossa, demais, hein? Nossa, gente. O Cláudio falou assim, nossa, só isso já compensa, já compensou a viagem. Pagou a viagem mesmo. Que é muito lindo. Bonito demais. Nossa, olha isso, essa vista. Tell you with me, son. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. É, gente, o pessoal não para de tirar foto aqui. Toda hora uma foto. Não, não dá pra parar de tirar. De 5 em 5 segundos eles querem tirar uma foto. Olha tá essa. Tá maravilhosa essa. Meu Deus, tá maravilhosa. Olha isso, gente. Nossa, que lindeza. Falei que esse óculos ia ficar bom na minha cara. Maravilhoso, Lara. Ficou lindo. Quem disse que nós queremos ir embora daqui, gente? Aqui não dá vontade de sair daqui, não. É muito linda a paisagem. Dá vontade de sentar aqui e ficar só olhando pra lá. O Cláudio já tá até aqui, ó. Olha só. Que folga. Minha mãe, ó. Que folga, gente. Olhando pra lá. Ó. Folga também. Olha essa vista. Nossa. Descansa demais, né? Só de olhar pra cá. Beleza. Gostou, amor? Não. Gente, que vista maravilhosa aqui, viu? Cláudio tá sem máscara, tava tirando foto. Também. Nossa, muito bonito, né, Bernardo? Uhum. Tem até flamingo. Toda hora fala que tem flamingo. É aqui os pássaros, quer dizer, sumiu. Tá achando que é flamingo. Ali tem um anúncio, gente, ó. Tipo, lá de parapente. Diz o Cláudio que vai, vamos ver se vai mesmo. Ele é doido com essas coisas? Vamos ver. Gente, olha essa vista aqui. Linda, né, mãe? Minha mãe tirou uma foto que a outra vez que ela veio, porque eu quero tirar uma igual. Ficou tão linda. Olha isso. É o povo. É pula aqui de. É parapente que chama? É, parapente. De parapente, gente. Olha lá, tem um moço lojão lá, ó. Por enquanto. Vou só conhecer por enquanto. Gente, olha lá, vem um moço lá que tu pulou de parapente. Vai ter coragem, amor? Tô pensando aqui. Deu medo, né? Agora deu medo, né? Aqui é muito alto, gente. Minha mãe, onde tá? Cuidado, hein, mãe? Cuidado aí. Aqui é muito alto, gente. Minha mãe já querendo tirar outra foto. A louca das fotos. Aí sobra pro pai. Gente, nossa, que lugar maravilhoso. Nossa. Que legal, né? Morar aqui, tem uns lugares tão lindos desse. Nossa. Mal cheguei, já amei Poços de Caldas, viu, seu amor? Se tivesse como comprar uma casa aqui de vez em quando. Né, gente? Que coisa mais linda. Pra vocês aí, deve estar ventando, gente. Que aqui tá ventando, aí às vezes o microfone da câmera fica ruim. Mas, gente, tá a coisa mais linda do mundo aqui.
Nossa, gente, lá vai o moço, ó. Ai, que medo, hein? Que deve dar isso. Ai, meu Deus. Nossa, o moço foi, gente. Olha isso. Ah, não, tem que ter muita coragem, meu Deus. Não vai não, amor, é muito alto. Gente do céu. Não vai não. Meu Deus. Nossa. Ai, gente do céu. Olha o outro, tá lá na frentão. Não, tem que ter muita coragem. Hora do almoço, gente. Olha o tamanho do meu prato. Mas a maioria é salada. Arroz, feijão, é só um pouquinho. Porque é tudo salado, ó, gente. Delícia. Eu peguei um frango empanado, arroz, feijão, saladinha aqui de cenoura, beterraba e alface. Aí peguei aqui também limãozinho pra temperar, né? É que tem uma batata doce frita, batatinha também. O Cláudio também tá ali, ó. Ele pegou foi carne de boi, né, amor? Não, que tinha, eu maionese, tinha muita coisa. Eu pai e a mãe tá ali também almoçando, ó. Tá boa a comida? Boa? Eu também. O Bernardo também tá aqui, olha o Bernardo. É? Tá gostoso, Bernardo? Tá? Tem que comer tudo, isso mesmo. A Laura tá ali, ó. Só comendo. Nós viemos aqui no mercado municipal aqui de Poços de Caldas, gente. A gente tá aqui olhando as lojinhas que tem. Olha que legal. Aqui tem só brinquedo, ó. Uns brinquedos interessantes. Olha só que legal. Olha. Cheio dos brinquedinhos, né, Bernardo? Você viu? Eu vou gastar... Olha lá, amor, que é o cubo mágico, amor. Eu isso como um cubo. Será que é só R$2, não? Será que é só R$2? Esse cubo é bom. Ele desmontou o dele e tinha um, né? Olha que legal, gente. Isso aqui é um, tipo um boizinho, ó. Mexe. Cheio das coisinhas, olha. Pião. Ampulheta, olha as ampulhetas. Tem várias coisinhas aqui nessa lojinha. Os brinquedos. Olha as bolsas, gente. De é palha isso aqui? Sisal? Palha. Olha as bolsas de palha. Que palha de bananeira isso aí. Ó, que legal, né? Muito legal. Olha que tanto ali em cima, olha. Tem várias. Tá bom também. É mesmo. Aqui, daquele cavalinho que o Bernardo, que dia tava lá no aniversário do Lourenço. Bonitinho. Ah, vai, os dois vão querer cubo? Olha o suporte, que legal, amor. O suporte aqui. Que bonitinho. R$85. Chaveirinho, olha o tanto de chaveirinho, gente. Olha que tanto de chaveirinho. As canequinhas. Olha que as canequinhas. Que lindo, gente. A casinha cheia das coisinhas. Aqui, amor, porta-chave em forma de faca. Que lindo, pra dar de lembrança. Que lindo, né? As panelinhas aqui. Acho que é ímã, gente, de geladeira. Olha as lembrancinhas de ímã de geladeira. Que lindo. É, que legal, gente, os porta-tempero aqui, que bonito. Esse aqui é R$65. Olha que legal. Que ideia bacana, né, de porta-tempero. Ó, já vem escrito aqui em cima. Tudo. Joguinho de mesa? Nossa. A miniatura de mesa. Aqui. Que coisa que linda. Isso aqui parece uma surte. Não é mesmo? Aqui, amor, você viu? Parece que foi lá de casa. As caminhas. Gente, as linda. Caminhas. Olha, gente. Berço, miniatura, cama. Que gracinha. Nossa, tem várias outras lojas por aqui, gente, ó. Tem doce, tem um monte de coisa. A cabeça de boi ali. Sim. Muitos doces, ó. Vários doces. No, olha o tamanho da pimenta. Aqui. Gente, olha o tamanho dessa pimenta. Nossa, enorme. A mãe tá comprando feijão aqui, açúcar de coco, ó. Tem várias coisas aqui, vários tipos de feijão. É, a mãe já tá até aproveitando, levando, olha, gente.
Olha só, variedade de feijões. Ó, gente, queijo canastra. Minha mãe, toda loja que a gente passa, ela para. Né, Lá? É. Toda loja que a gente passa, minha mãe sai com uma sacola. Ai, ai. Mas é isso mesmo, tem que aproveitar, né, gente? Lugar diferente. Falei pro Glaucio pra comprar uns melzinhos daquele ali, gente, que é a minha infância. Doido com melzinho daquele, né, Lá? É muito bom. Gostoso, né? Esperar minha mãe ali. Chegamos aqui, gente, no Cristais São Marcos. Diz que tem cada coisa mais linda que a outra. A gente vai lá um pouquinho, ó. Olha, gente, que lindo. A fachada. Nossa, bem linda a entrada aqui. Olha essas peças, gente. Que coisa mais linda. Olha o preço. R$492. Mas olha que coisa mais chique. Nossa. Olha, tudo azul. Olha aqui em cima, olha isso aqui. Que lindo, né? Gente, que lindo. Olha. R$581. Coisa chique, gente. Pra gente chique. Olha. As peças aqui também. Olha que lindo. Que lindo. Ali também tem eles fazendo, como eles fazem, sabe? Mostra os processos ali de como eles fazem essas peças. Só que não pode gravar. Só pode gravar pra cá. Nossa, que lindo, gente. Olha, uma peça mais linda que a outra. Coisa chique, né? Ó, só coisa fina, gente. Só coisa, né, mãe? Fina. Gente, você acha que já viu mais bonito? Quando você vê, é, tem mais bonito ainda. Nós vem só pra olhar. A gente veio só pra olhar. Né? Porque pra comprar dá, não. Nossa, mas é muito lindo. Olha. Coisa chique mesmo. Tudo separado por cor, olhos branco, vermelho. Olha que cor linda, mãe, essa aqui. Nossa, um degradê, olha. Chique. Nossa, olha isso. Muito lindo, muito lindo. Olha. Perfeição. É muita perfeição. Olha essa. Nossa, uma peça mais linda que a outra, viu? Olha aqui. Olha. Gente. Maravilhoso. Aqui é bem grande. Espaçoso. Ai. Nossa. Olha que linda. Pra meter as bolinhas lá dentro, Laura. Ah, que legal. Nossa, muito bacana, viu? Olha. Olha, rosê. Gente, que coisa mais linda, olha. Rosê. Nossa, olha, isso aqui tem ouro dele, mãe. Tem ouro, não é? Ouro 24 quilates. Isso, tem ouro, gente. Trem chique. Qual que é? R$837. Nossa, que chique, hein? Aqui, troca. Olha que lindo. Você viu, amor? Esse aqui tem ouro. Ouro 20. Ah, ouro 24 quilos. Demais, né? Nossa, lindo. Ouro também. Uma peça mais linda que a outra. Gente, olha que coisa mais fina. Olha aqui, bombonier. Olha essas bombonier. Que linda. Nossa, olha essa. Que linda. Essa aqui tá R$69,30. Ó, bonito, né? Olha pra cá. Muita coisa legal. Muita coisa linda. Gastassem, Laura, que chique essas. Parece. É de vidro. É de vidro, né? Nossa, que chique. Fininho, né? Dá até medo de pegar. Parece só de pegar vai quebrar. Olha que bonitinha, pequenininha, né? Nossa, R$229,80. Sério? Uhum. Gente do céu. Nossa.
Olha aqui, tudo rosa. Que lindo, gente. Nossa, coisa mais linda. Minhas peças pesadinhas. É, pesadinhas. Bem linda, viu? Ó, gente, é enorme a loja. Vai até lá na frente. Bastante coisa. Nossa. Muito chique, viu? É uma coisa mais linda que a outra. Olha esse. Com preto. Lindo, lindo, lindo. Agora nós estamos aqui no Termas Antônio Carlos. Tem várias coisas aqui dentro, gente. O Bernardo ali. Olha esse teto, que lindo. Nossa, muito lindo, né? Ó. Lá embaixo, como é que é? Nossa, aqui tem várias coisas. Parece que tem até banho com água vulcânica. Ó, e aqui é o museu onde meu pai, a mãe, o Cláudio, tudo tá. Into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how... Aqui dentro, gente, tem águas termais. A água sai quentinha já daqui, ó. Porque essa água ajuda em várias coisas, né, gente? Dores, nas articulações, essas coisas. Então muita gente pega dessa água aqui, né? E ela é bem quentinha. Ela tem um cheiro estranho, tipo de... Quando chega aqui, tipo um ovo podre, sabe? Mas a hora que você pega assim na mão e passa, eu não senti cheiro de nada, não. Mas aqui dentro tá... Nossa, ela é bem quentinha, que delícia. Nossa. E é uma água mais oleosinha, né, mãe? É, ela tipo, parece que tem tipo um olhinho. Parece que tem um olhinho. Mostra lá o seu pai, que ele tem esse comprimento. Meu pai, como é que já tá? O pai não perdeu tempo. Queima. Nossa. E é bom para as articulações, né? Ó, oh, que beleza. E essa água tá tão quentinha. Tá boa, né? Estamos aqui agora na pracinha, gente. E olha o tanto de peixinho da horta aqui. Eu já tive esse peixinho da horta e ele é muito gostoso. Eu empanei ele na época, né? É, pra vocês verem, empanei e fritei. Fica igualzinho peixe mesmo. Tá? Lembra demais, sabe? Fica muito bom. É uma folhinha. Ela tem até uns pelinhos. Olha só. Tem até uns pelinhos nela. Fica uma delícia. Igualzinho mesmo. Olha o tanto aqui. O meu depois morreu, né? E acabou que eu não comprei mais. Mas, ó, tem um monte. Ó, finzinho de tarde. Olha que lindo. Tá aqui. Tem um jardim aqui. Olha que lindo. Meu pai tá lá banhando os pés. E nós estamos aqui. Olhando a praça, ó. Day. Without water along the sun-soaked road, we cross over borders to get where we are. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Ali, gente, é um hotel. Olha que lindo. Que hotel? Nós olhamos aqui. Minha mãe olhou aqui no Google. É o Palace Hotel esse aqui, gente. Muito lindo, viu? Muito lindo mesmo. Aqui é bem friozinho, gente. Tá frio o dia inteiro, né, mãe? Tá frio o dia inteiro. Minha mãe tá amando. Eu tô amando, gente. Ela ama o frio. Eu amo o frio. A minha mão tá geladinha. Mas tá um frio gostoso mesmo. Minha mão tá geladinha. Muito bom. Nossa, a gente tá desde cedo na rua, só andando. Cedo na rua, de meia, de bota, Letícia, de tênis.
de jaqueta e nada de calor, gente. É só frio mesmo. Não, o Cláudio toda hora. Tira a casaca, bota a casaca. E embaça o óculos também. Toda hora. É mesmo. Nossa, gente, quem usa óculos com máscara sofre. Já tem embaçado já. Sofre toda quem hora. Usa óculos. É mesmo, difícil. Aí embaçou, já. Só conversar que embaça. Aí às vezes a gente vai pro sol, aí o Cláudio assim, ah, fez calor, aí ele tira a blusa. Daqui a pouco começa a ventar ele, nossa, fez frio, aí coloca. De novo. Agora nós sentamos, gente, aqui. Que delícia, gente, dá vontade de ficar sentada aqui o dia inteiro olhando a paisagem. Dá, mãe, nossa. E lá em cima, quando a gente foi lá naquele Cristo, nossa, eu Deus. Não queria sair de lá, ai, não. Aquele Cristo é demais. Ô, Bernardo, deixa só pra aparecer. A gente vê a cidade inteira. Mas é, ué, nossa. Muito nossa. Legal, passou voando o dia, né, mãe? Nossa, voando, voando, voando. Foi gente. Tanto lugar. Falei que, Letícia, assim, nunca que a gente ficou assim, tão de boa, só olhando a natureza. Amanhã a senhora vai nas águas termais? Né? Amanhã eu vou entrar nas águas termais, né, gente? Eu também acho que eu vou entrar. Eu vim em Poços de Caldas e não participar dessa água de vulcão? É mesmo. Ah, pelo amor de Deus. Ainda mais eu que gosto de terapia, gosto de coisa natural. Meu ah. pai tá lá até agora, gente, com o pé debaixo d'água, porque é muito bom, né? Que ele tem inchaço, né, nas articulações. É. Não é isso? E ele, a gente deixou ele à vontade lá e a gente tá aqui na praça passeando. Enquanto ele tá lá. Aí o óculos toda hora aqui, ó. Embaça. Aqui, ó, da hora embaça. Falando, quem usa óculos por causa da máscara, né? Mas faz parte, né, faz gente? Parte. Aí, embaçou de novo. Aí na frente tem um chafariz, gente. Olha que delícia. Tem mais pra lá, ó. Porque aí eu deixo pra outro dia. Porque mas nós temos que ir lá tomar café com os ouvintes. Aqui a gente pode vir na frente, não sabe o quê? É. A gente vai só passear? Olha que lindo, gente. It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades. And you're doing the same. No rain, no flowers. Nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you. California. The sun is always shining.